Aí tem que pegar do ladinho. Então, pessoal, eu tô saindo do Banco do Brasil. Hoje eu consegui fazer em 2 horas. Aqui na minha mão está a conta na Li Fundo Partidário. Olha. É a terceira semana de luta, de enfrentamento de fila. Teve dia que eu fiquei aqui 4 horas, no período todo da manhã. Então, o que que acontece? Eu já participei antes, participei em Goiás. Nunca vi nada igual assim. Porque é preciso organizar e administrar bem a questão. Tudo isso deveria ser feito no comitê e o próprio comitê agendar o candidato vir aqui só para poder assinar, para não virar essa bagunça, essa confusão que está aqui. Porque é conta emprego que tem que agendar e é conta política. Tá? O cidadão merece mais respeito. Se você visse o que eu já vi acontecer aqui, você fala que é mentira. Tá? São questões até de direitos humanos. Então vamos aprender a organizar, não só as filas do Banco do Brasil, mas toda a estrutura política do Brasil, porque começa por aí. Bom, na Lídia Araújo Leite, Sorocaba, São Paulo, para todo o Brasil. Um abraço.